Olá, eu sou Balbino Chagas, paz e luz em sua vida. Você certamente conhece o poderoso ritual da canela, que muita gente faz no começo de cada mês. Basicamente, a pessoa sopra a canela na porta de casa e diz a seguinte afirmação: quando essa canela eu soprar, a prosperidade aqui irá entrar. Quando essa canela eu soprar, a fartura virá para ficar. Quando essa canela eu soprar, a abundância aqui irá morar. A afirmação pode variar de ritual para ritual, mas o que eu posso te dizer é que existe uma forma ainda mais poderosa de fazer esse ritual. Se você incluir um outro ingrediente poderoso, a prosperidade vai entrar de maneira abundante. Você vai usar 3 pitadas de sal, mas calma, que não é para misturar na canela. Antes de prosseguir com o ritual, é importante que você clique no like neste momento para ajudar com a divulgação desse conteúdo. Eu sempre trago vídeos com rituais de prosperidade, amor e riqueza. Então, se você quer receber estes vídeos novos, se inscreva e ative o sininho das notificações. Você deve fazer esse ritual o mais próximo do meio-dia, seja do primeiro dia do mês ou do primeiro dia da semana. Você vai colocar 3 pitadas de sal na sua mão esquerda. Na porta da sua casa ou apartamento, você vai abrir a porta e dizer esta oração: que a energia do sal remova, retire, devolva toda a vibração ruim. Que a energia do sal purifique e renove a aura de quem nesta casa entrar. Que a energia do sal abra os caminhos da prosperidade, da abundância e da riqueza para os membros dessa família. Em seguida, você sopra o sal para fora da sua casa. O sal vai retirar a energia ruim imediatamente, abrindo caminhos para a energia da canela. Então, você fecha a porta. Pegue 3 pitadas de canela e coloque na palma da mão direita. Agora sim, você prossegue com o ritual da canela, dizendo: quando essa canela eu soprar, a prosperidade aqui irá entrar. Quando essa canela eu soprar, a fartura virá para ficar. Quando essa canela eu soprar, a abundância aqui irá morar. Sopre a canela dentro de casa, logo em seguida. Pronto! Fazendo dessa forma, você vai notar que os resultados serão acelerados em até 200%. Se você gostou do ritual que eu ensinei hoje, clique no gostei, deixe um like no vídeo e se inscreva no meu canal. Paz e luz em sua vida.